Thank you.
Tá liberado. Eu tô mãe, mas ele é muito forte, ele ganhou ou não ganhou também. Ele dá um cardinho. Não, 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 não
um dia de Copa do Mundo. Aqui é Copa do Mundo, estamos juntos pela Copa. E é mais uma rodada nas oitavas de final. Hoje nós vamos acompanhar.